E aí, galera? Então, acabei de assistir o trailer do filme Godzilla vs Kong. Tinha esquecido. Cara, o filme parece estar incrivelmente incrível, né, gente? Quem assistiu sabe, né? Mas eu tenho teorias, imaginações aqui na minha cabeça que eu acho que o filme não vai ser bem o que ele tá falando ali no trailer, porque eu vou falar pra vocês agora. Então, como todos esses filmes de não sei quem versus não sei quem, enfim, eles nunca acabam um derrotando o outro. Não sei se vocês já assistiram muitos filmes assim, mas eu tenho um certo, vamos dizer, trauma com o filme Batman vs Superman. Vou contar um pouco a história e depois eu vou falar o que eu acho que vai acontecer nesse filme. No filme Batman vs Superman, eu fui torcendo pro Batman ganhar, né? Claro. O Batman com certeza deu um pau no Superman, mas no final nenhum e nenhum outro ganha. O que me frustrou um pouco, mas eu gostei do final, gente. Mas, ai, o nome da minha mãe é Marta. Ai, o nome da minha mãe também é Marta, gente. Uau, vamos se juntar e destruir o apocalipse. Eu espero que Godzilla vs Kong não seja algo tão clichê assim. Estou no time. Estou no time do Godzilla, gente. Me desculpem, mas estou porque eu gostei. Mas eu sei, mano. Kong vai dar um pauzão no Godzilla, gente. Pode ter certeza. Mas o que eu acho que vai acontecer? Eu já até conversei com uns amigos sobre isso, né? Eu acho que eles vão lá, tipo, um vai dar o pau no outro e vai chegar igual foi Batman vs Superman. Vai chegar até uma parte que vai estar quase matando o outro. E vai vir um mal maior para eles se juntarem e destruírem esse mal maior. Um amigo até falou, né, sobre o que pode ser esse mal maior. Mas eu não estudei muito sobre, então não vou dar aqui minha opinião de qual pode ser esse mal maior. Mas, enfim, eu acho que isso vai acontecer, né? Que eu acho que eles vão se juntar para destruir essa coisa pior que está por vir. No trailer, não dá para entender assim se o mal maior que tá vindo para destruir tudo é o Godzilla mesmo, né? Eles falam sobre o Godzilla, mas eles falam que não sabe qual é, né? E eu acho que não é o Godzilla, gente. Não vai ser o Godzilla que tá aí pra destruir tudo. Passando pra lembrar que no trailer eles falam sobre quem vai se curvar a quem. Então eu posso estar errada, mas eu também posso estar certa. Depois que eu assisti o filme, na real eu nem vi quando é que vai lançar o filme. Vocês sabem, gente? Comenta aqui, por favor, que eu sei lá, vou pesquisar depois. Mas enfim, nem sei quando vai lançar o filme. Mas depois que eu assistir o filme, eu vou vir aqui para ver se a minha teoria estava certa ou não. E aí, gente, o que vocês acham? E também, gente, tem outra coisa que, tipo, e como hoje em dia tá cheio de fanservice essas coisas, eu não acho que, tipo, eles vão querer desagradar um lado, porque pessoas estão aí em times, né? Tipo, ah, time Godzilla, time do Kong. E eu não acho que eles vão querer decepcionar um time aí. O que vocês acham? E comentem aí de qual time vocês são, hein? Mesmo estando no time do Godzilla, eu sei que ele vai levar um pau bem grande, gente. O Kong vai massacrar o cara, mas tô nem aí. Enfim, isso foi um pouco do que eu acho. Esse vídeo é bem curto, mas eu quero que vocês deem a opinião de vocês aí o que vai acontecer, né, com o filme. Espero que vocês gostem desse vídeo
E opinem aí, gente, do que vocês acham que vai acontecer e em qual time vocês estão. É isso o vídeo de hoje. Bem curtinho, né? Mas espero que vocês tenham gostado. E é isso. Falou, gente.